Tudo bem com vocês? Vídeo 2 da saga Ademundo Cederge. Então, estamos na correção aí dessa prova. Então, quem não me conhece, sou professora da Rural, UFRRJ, e também sou mediadora à distância do Cederge, da disciplina FAC, Fundamentos de Algoritmos para Computação. Então, eu estou aqui corrigindo as questões e agora eu estou numa questão que geralmente é... O calo no sapato. A pedra no sapato. De vocês. Que é a questão de indução. Tá bom? Bom, eu não vou me estender muito sobre o que é indução. Eu só vou falar basicamente que a indução consiste de 3 passos. A base da indução, a hipótese da indução e o passo indutivo. Então, dado uma proposição que você queira demonstrar ser verdadeira, você vai ter que executar esses 3 passos de modo a provar que aquela proposição vale para todos os números naturais a partir de um determinado número natural, tá bom? Então, no caso, nessa prova, a gente tem essa proposição que está aí na tela da mesa digitalizadora. Tá bom? Então, a gente tem um somatório do lado esquerdo, 1 sobre 1 vezes 3, mais 1 sobre 3 vezes 5, mais 1 sobre 5 vezes 7. Então, multiplicação aqui de ímpares consecutivos, tá? Então, tá descrito aqui, de maneira geral, o termo. Então, ele tá descrito aqui de maneira geral, né? 1 sobre 2k menos 1 vezes 2k mais 1. E a gente quer provar que isso é igual a k sobre 2k mais 1. Belezinha? Então, vamos começar a prova? A gente está considerando que a nossa proposição aqui já está com k. Então, eu vou utilizar como k mesmo, tá? A nossa pk é exatamente essa daí que está descrita. Esse somatório do lado esquerdo igual a essa fração aqui do lado direito, k sobre 2k mais 1. É isso que a gente quer demonstrar. Então, a gente começa pela base da indução. Ah, observem o seguinte, que a gente está provando que isso é verdadeiro para k maior ou igual a 1. De onde a gente tira isso? A gente tira justamente do nosso lado esquerdo aqui, né? Que a gente sabe que os elementos, cada elemento dessa soma, cada parcela dessa soma, pode ser escrito dessa forma, certo? E para quê? Esse cara aqui desse produto, esse fator desse produto seja 1, o k aqui tem que ser 1. Tranquilo? Então, a gente está querendo mostrar que isso é verdadeiro para todo k maior ou igual a 1. Para todo k natural maior ou igual a 1. A base da indução, a gente prova que a proposição ela é verdadeira para o primeiro cara. Bom, o que é a proposição verdadeira para k igual a 1? Do lado esquerdo, quando k é igual a 1, o nosso somatório para justamente aqui. Beleza? K igual a 1, a gente tem 1 sobre 1 vezes 3, que dá 1 terço. Por outro lado, quando a gente substitui o K igual a 1 aqui, do lado direito, a gente obtém 1 sobre 2 vezes 1 mais 1, que é exatamente igual a 1 terço. Como lado esquerdo é igual ao lado direito, a gente pode garantir que P1 é verdadeira. Ok? Fica a critério de vocês escrever o argumento, tá bom? Mas tem tudo esmiuçadinho lá no gabarito. Agora, a gente passa para a nossa hipótese de indução. Na hipótese de indução, a gente faz uma suposição acerca da nossa proposição. A gente supõe que essa proposição seja verdadeira para um N inteiro. Já que a gente está utilizando K aqui para proposição, eu vou supor que PN é verdadeira. Mas quem é PN? Eu sempre gosto de escrever aqui qual é a hipótese de indução e depois escrever o que eu quero provar no passo indutivo. Eu acho que isso facilita muito, porque você visualiza o seu foco. Então, você mira ali e acerta no alvo, tá? Então, o que é PN? A PN é o seguinte, é 1 sobre 1 vezes 3, mais 1 sobre 3 vezes 5, mais tananã,
mais 1 sobre 2n menos 1, 2n mais 1. E isso daqui é igual a n sobre 2n mais 1. Meus amores, eu estou supondo que isso é verdade. Para todo n natural, ok? Se carta na manga. É o que eu tenho para utilizar no meu passe indutivo. Porque, afinal, se eu estou fazendo uma prova por indução, eu tenho que utilizar o quê? Hipótese de indução. Se eu não uso a minha hipótese de indução, não é uma prova por indução. Pode ser qualquer outra prova, mas definitivamente indução não é. Tá bom? Bom, no passo indutivo, a gente prova que... Então, se PN, check. PN mais um, check. Tranquilo? É isso que a gente vai demonstrar agora. Para fazer isso, o que, que eu gosto de fazer? Eu sempre gosto de deixar explícito quem é PN mais um. Por quê? Porque facilita. Porque eu visualizo que tipo de algebrismo eu tenho que fazer para chegar no meu objetivo, tá? Lembrando que no passo indutivo, o meu objetivo sempre é sair de um lado e chegar no outro. Eu não posso, ouçam bem isso, eu não posso, em hipótese alguma, de jeito nenhum, de maneira nenhuma, eu não posso trabalhar com os dois lados ao mesmo tempo no decorrer do passo indutivo. Quando eu faço isso, eu quero mostrar uma igualdade, mas eu estou usando a própria igualdade para mostrar a igualdade. Isso não faz nem sentido, beleza? Então, não pode, de maneira nenhuma, trabalhar com os dois lados ao mesmo tempo durante o passo indutivo. Nem simplesmente ir repetindo aquela igualdade. Não. Você começa com um lado da sua proposição e chega e desenvolve, usa sua hipótese de indução, usa algebrismo e chega no outro lado. Beleza? Provando que se PN é verdade, então PN mais 1 também é verdadeiro, ok? Então vamos escrever PN mais 1 aqui para facilitar a nossa vida. 1 sobre 1 vezes 3, mais 1 sobre 3 vezes 5, mais, tananã, 1 sobre 2N menos 1, que multiplica 2N mais 1, mais... O próximo cara, né? Que é quando isso daqui vale n mais 1. Então, vamos substituir por n mais 1. Então, aqui, ó, vou fazer uma continha de cabeça. 2 vezes n mais 1 vai dar o quê? 2n mais 2. 2n mais 2 menos 1 vai dar 2n mais 1. Todo mundo concorda? Beleza? Então, agora vamos fazer a mesma continha aqui desse lado. 2 vezes n mais 1. 2n mais 2. 2n mais 2 mais 1. 2n mais 3. Beleza? E eu quero provar que isso é igual... Agora a gente vai substituir aqui o k por n mais 1. Então, vai ficar o quê? N mais 1 sobre... Continha de cabeça de novo. 2 vezes n mais 1, 2n mais 2, mais 1, 2n mais 3. Então, é isso que a gente quer provar. A partir de agora, eu não escrevo mais esse lado de cá. Beleza? Eu vou começar desse lado esquerdo e vou chegar no meu lado direito. Isso vai ser uma consequência do desenvolvimento do lado esquerdo. Tranquilo? Então, vamos lá, meus amores. Vocês conseguem observar, e foi até por isso que eu escrevi dessa forma aqui o lado esquerdo, que esse pedaço aqui, ó, da soma, que vai desde o primeiro termo, desde a primeira parcela, até o enésimo, né? Que esse pedaço aqui é justamente a nossa hipótese de indução, é justamente o que está contemplado no lado esquerdo da nossa hipótese de indução, que é o somatório que vai desde o primeiro termo até o enésimo termo. Beleza?
Na nossa hipótese de indução, a gente dizia que esse somatório era igual a N sobre 2N mais 1. Se duas coisas são iguais, eu posso substituir uma pela outra, certo? Então, eu vou substituir esse pedaço aqui do meu somatório por N sobre 2N mais 1. Belezinha? Mas observem que meu somatório, no passo indutivo, ele não vai até só o enésimo termo, né? A gente tem o termo N mais 1. Então, eu preciso acrescentar aqui esse termo. Afinal, eu não quero modificar o meu lado esquerdo dessa prova. Ok? Agora, eu preciso manipular isso aqui para chegar, para obter isso aqui. Por isso que eu gosto de ter o meu resultado aqui, ó, bem explícito, para que eu possa visualizar e saber o que, que eu tenho que fazer, ok? Observem que ele tem denominador 2n mais 3, então eu tenho que manter isso no meu denominador a todo custo, tá? E o meu numerador é n mais 1. Bom, observem que aqui a gente tem duas frações, uma soma de duas frações, uma com denominador 2n mais 1 e uma com denominador 2n mais 1 vezes 2n mais 3. Opa! 2n mais 3! Eu tenho que manter isso a todo custo no meu denominador, certo? Então, simplesmente aqui nesse caso, eu vou fazer um MMC, ok? O MMC disso, ó, observem que isso aqui é múltiplo disso. É a mesma coisa que se eu tivesse, sei lá, 2 e 6, né? Num denominador 6 é o quê? É 2 vezes 3, é múltiplo de 2. Então, a gente pega simplesmente esse cara aqui, tá bom? Então, 2n mais 1 vezes 2n mais 3, o que está faltando aqui para a gente ter 2n mais 1 vezes 2n mais 3? Está faltando multiplicar por, vou mudar a cor que está muito fraca, está faltando a gente multiplicar por 2n mais 3, certo? E aqui, 1. Tranquilinho? Belezinha? Vou multiplicar aqui 2n ao quadrado mais 3n mais 1, beleza? Quando eu faço aqui a multiplicação. Isso tudo sobre 2n mais... Opa, foi mal, desculpa aí. Coloquei um parênteses aqui que não existe. 2n mais 1 vezes 2n mais 3. Observa aqui. Não faz o menor sentido eu desenvolver esse produto aqui, todo mundo concorda? Porque eu quero que apareça o 2n mais 3, ele já está ali. Então, o que, que eu vou fazer? Eu vou fatorar esse cara aqui e, se Deus me ajudar, e ele vai aparecer o 2n mais 1 aqui para eu poder cancelar. Beleza? Bom, então a gente vai fatorar esse produto e ele é justamente 2n mais 1 vezes n mais 1. Todo mundo concorda? Dá pra gente fazer a prova real aqui e ver que tá funcionando, ó. 2n vezes n. 2n ao quadrado. Voa lá, tá aqui. 2n vezes 1, 2n. 1 vezes n, n. Então, 2n mais n, 3n. Voa lá. E 1 vezes 1, 1. Tranquilo? Isso tudo sobre 2n mais 1, 2n mais 3. O que, que a gente tem agora? A gente elimina isso aqui, cancela, certo? E a gente tem n mais 1 sobre 2n mais 3, que era justamente o que a gente queria provar. O que, que a gente acabou de mostrar pelo princípio da indução matemática? A gente acabou de mostrar que o passo é verdadeiro. Se o PN é verdadeiro, então o PN mais 1 é verdadeiro. Tá bom? Então, pelo princípio de indução matemática, a gente pode garantir que essa proposição ela é verdadeira para todo K maior ou igual a 1. Belezinha? Por quê? Porque a gente provou que vale para 1 e a gente provou que se vale para N, vale para N mais 1.
Eu sei isso, é a minha regra. É a minha regra. Minha regra é verdadeira. Vale para N, então vale para N mais 1. Como eu provei que vale para 1? Se vale para N, vale para N mais 1. Eu provei que vale para 1, então vale para 2. E se vale para 2, vale para 3. Se vale para 3, vale para 4. E assim sucessivamente. Então vai valer para todos os números naturais. Belezinha? Vou parar esse vídeo por aqui. Se você gostou, deixa o seu like. Se você não entendeu alguma coisa, deixa o seu comentário. Ou aqui, ou lá na plataforma. Tá bom? Um beijinho e até a questão 3 no próximo vídeo.